3-0 Vou crescer já já. Três a zero. Placar Galo! 3-1 pro Galo! Gol 3-0 pro Galo! 4-1 pro Galo! Galo! 3-0 pro Galo! 3-0, hoje é Galo, porra! 4-0! Corinthians, me pega lá, Corinthians! Olha a brava, olha a raiz! Hoje é 4-1 em cima da frangada. Não tem boi, não. É golear, né? Hoje é golear. É? Placar do jogo? Placar do jogo! 4-0, Galo doido, já era. Então tá uma rádio pra comprar pra você. Você tava aí semana passada, sabe? Por que você vai colocar o dente? Quer um pente? Quer ser placar hoje o quê? 2-0 Atlético, Galo doido. Galo! 2-0. Tá, a gente tá perto. Você consegue olhar eu fazendo a... Você ganhou, não ganhou? Tô fazendo a mãozinha de patinho. Cadê seu pai? Mexendo ela. No meio da rua. A raça de poder. Agora na esquerda. Cadê seu irmão? Cadê o placar, não? 4-0, vai. 4-0. Galo! Galo, placar! 3-0 hoje, hein? É 4-0 pro Galo. 4-0. 3-0. 3-0. 8-1. Tem que ganhar isso mesmo, né, Vi? E aí, mestre? 5-0. 5-0. Só fé. O último jogo você não tava machucado, não. Não tava, não. O último jogo você tava machucado. Ah, tá. Já vou tomar uma cerveja.